A maneira mais inteligente de comprar o seu carro é vindo até a Localiza e motivos para isso não faltam, né, Marcão? Com certeza. Quem pesquisa comprar na Localiza, você quer variedade, o seu seminovo cara de zero, vem para cá. Uno Vivace 2014, esse carro é completíssimo, tem ele a partir de R$ 26.990. Esse carro está com um preço imperdível, quem sabe o preço do zero e mais a despesa de documentação, sabe que esse carro nosso está com preço especial. Especialista. Estou com uma promoção fantástica também na Duster, Duster 2014, a partir de R$ 48.900. Só que na Localiza. Só que na Localiza, você lembra que estava R$ 53? Sim. R$ 48.900 esse carro a partir desse preço, está fantástico. Utilitários. Utilitário, eu vou ter aqui a Estrada completa e a Saveiro completa, todos eles 2015 com preços especiais, condições de pagamento especiais também. Tem que vir até aqui para conferir. Exatamente. Ideia, só tenho esse carro, é o último nosso, R$ 41.790, está imperdível o preço dele. Aproveitar. 2015. Fiesta 2014, carro da Ford, acabamento fantástico, carro completíssimo. Esse carro hoje eu consigo fazer ele a partir de R$ 26.900. Esse preço está muito bom. É preço de promoção mesmo. Bota fora. Tem que aproveitar e vir correndo para cá. Voyage Gol. Preços especiais, condições especiais. O Gol a partir de R$ 30.000, 2015, G6 completo. E você que precisa de um carro completo, um carro maior para a família, temos a Doblô e temos a Spin que está chegando para a gente essa semana também. E Sandero, Marcão? Sandero com preço fantástico. Sim. Eu consigo fazer o Sandero 2014 completo hoje. Ele está a partir de R$ 29.390. Esse carro ele é cor metálica, completíssimo. Quer conferir essas ofertas? Vem para Nações Unidas Quadra 4, em frente ao supermercado ao seu lado, Poupa Tempo. Nosso telefone é 3321-5600. Quem precisa comprar, Localiza. Bem. Vem para cá.